Vamos mostrar aqui o equipamento pressão de perna, também conhecido como leg horizontal. Vamos mostrar a forma certa de ser executado. Já que coloque mais a ponta dos pés, isso, agora estende, estende, pode subir, estendeu. Abdômen contraído e trabalhando a respiração. Flexiona e estende. Flexiona e estende. Com o abdômen sempre contraído e trabalhando a respiração. Não se deve fazer da seguinte maneira. Colocar o pezinho aqui no meio e ficar empurrando com pressão. Rápido. Sim. Você pode machucar o joelho e lesionar a sua coluna. Você trabalhando de qualquer jeito.